apareceu um pato sentado no meu sofá. Ele disse que queria um guaraná. Eu fui lá e peguei um guaraná pra ele, sem duvidar de nada. Aí ele me falou que queria uma pipoca. Então me bateu uma curiosidade. Fui lá e perguntei pra ele: o que você acha de assistir televisão? Zão, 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 zão. Esse pato é doido mesmo. Ele é doido mesmo. Muito doido mesmo. Muito doido. Muito doido, muito doido. Doido muito doido. Pato doido, doido pato. Ele me respondeu que não gostava de televisão. Então eu perguntei como é que ele fazia as refeições. Ele me respondeu que não fazia. Doido, doido, doido. Então eu disse: vai embora da minha casa.